Você engoliu? Ai, abre a boca, deixa eu ver. You've got a phone sitting in your pocket. Answer it right. Won't you answer this phone if you can? Você vai ver só! Eu ainda te pego, menina! Você vai ver! Seu Madruga, O que é? o Kiko engoliu o rádio. Por que eu engoli o rádio? Não te dou uma busca. E você aí, o que é que tem? Palhaço! Doido! Jingle Bell, me apresento, sou Teteu, sou... Dona Florinda, olha o que aconteceu com o Kiko. Kiko? O quê? Mas o que foi, tesouro? Kiko! O que foi? Responde pra sua mãe! Tesouro, responda pra mamãe. O que tem? Abre a porta, Mariquinha. Eu não abro, não. Você vem na... Está mudando de voz. Não, essa não é a voz dele. Deve ser o rádio de algum vizinho. Não, nenhum vizinho não, é do Kiko. Dele o quê? O radinho. Tesouro! Não dá pra ver porque ele engoliu.